Muito bem, voltamos com a Conexão Poder deste domingo, debatendo hoje a segurança pública, ou melhor, a insegurança pública de Mato Grosso. Falta O secretário que vai assumir a partir de janeiro, Mauro Zak, atual promotor de justiça do Ministério Público do Estado. Paulo Coelho deixou uma pergunta sobre o GEFRON, sobre drogas e sobre fronteira seca. A falta de A falta da segurança, segurança. muitas vezes, se não, na maioria das vezes, se deve ao quê? À droga que entra via Bolívia, fronteira seca, 720 quilômetros, GEFRON. Vai ser reforçado, não vai? A inteligência vai estar atuando? Tecnologia, o governo vai investir em tecnologia? Tem equipamentos caros sendo comprados ou foram comprados? Como é que vai ser o governo táxi O efetivo do GEFRON é com pequeno para relação a isso? patrulhar uma fronteira Sempre foi daquele pequeno. E tamanho, né? sempre foi uma reclamação que todo governador, que desde a época foi de Dante que criou o GEFRON, todo Grande. governo que entra promete aumentar o GEFRON, estruturar o GEFRON com mais helicóptero, mas tem as cabriteiras que ninguém dá muita importância ou não consegue dar importância para elas, por onde entra também droga. Explica o que é cabriteira, Cabriteiras são as por favor. estradas que não as oficiais, né? As Por onde improvisadas. passam os Seriam cabritos, as os carros vicinais, roubados, é isso que né? você quer dizer? Não é isso, secretário? É isso aí. Como é que vai ser essa política do Pedro Táxi para banir ou para reduzir essa influência das drogas na nossa intranquilidade, E acabar acabar com com as a nossa cabriteiras tranquilidade. também. Veja bem, ô Paulo, essa questão da fronteira é uma questão que eu me sinto confortável para abordar, Você porque eu tive trabalhou a lá, né? oportunidade de trabalhar, fui promotor em todas aquelas cidades da região de fronteira por aproximadamente 6 anos. Depois, durante o GAECO, desenvolvemos várias operações na fronteira, operações em conjunto com o Exército também, fronteira amarela, coisa e tal. Então, nós sabemos da complexidade que é. Nós temos 720 quilômetros de fronteira seca. Tive a oportunidade de conhecer todos os destacamentos do Exército por terra que estão colocados na fronteira. E é uma questão realmente complexa e que tem que ser abordada com efetivo. Nós iremos participar ativamente do Enafron, que é uma estratégia de fronteira, um órgão criado para traçar estratégias de fronteira. Nós não podemos deixar de considerar que, não obstante passem veículos roubados, furtados daqui para Bolívia, e esses veículos se transformem em cocaína e retornem em forma de cocaína de lá, nós sabemos que as quadrilhas que fazem isso não são quadrilhas de bolivianos, e sim de brasileiros que transitam por essa região de fronteira. Organizadas, né? Organizadas. A fronteira, ela é complexa ao ponto de que nós não podemos limitar tão somente ao tráfico de drogas, mas como homicídios, como eu disse, furto e roubo de veículos, enfim. Toda a região de fronteira é uma região, em termos de segurança pública, complexa e estratégica. Não tem como nós pensarmos um programa, um projeto de gestão para a segurança pública, se nós não tivermos algo pensado, estudado, para atuar especificamente na região de fronteira. O senhor pretende, de alguma forma, porque é até uma questão de responsabilidade federal isso aí, né? O senhor Exército. São os pretende. 50 quilômetros da região de fronteira. Tem Tem que a reforçar a questão da parceria com o faixa de Exército. fronteira. A atuação do Exército hoje na fronteira é uma atuação de caráter estratégico, de guarnecer os marcos e de guarnecer a fronteira do país, a linha de fronteira do país, e como digo, estratégico para evitar que um outro país adentre ao nosso território. O senhor quer dizer Não é uma atuação? atuação Atuação de quando eles segurança atuam, pública. né, É mais Paulo territorial do que propriamente. Geralmente não atuam Em casos nada lá, né? eventuais, É mais não um caso de invasão. O Exército atua. Pontuais, né, as Não, operações não, que não, tem do não. Exército. Não, André, o Exército atua sim, ele tem uma presença constante, ele tinha antes destacamentos divididos estrategicamente por toda a fronteira. Hoje o Exército tá alterando a sua forma, então ele desativou alguns destacamentos e está criando companhias, pelotões ali no decorrer da fronteira. O que é importante nós observarmos, e isso a população confunde, é, como eu disse, a atuação do Exército é uma atuação estratégica. Mais Para ir territorial do para a guerra, que propriamente. Não é uma atuação de segurança Não é pública. atuação de polícia. Não é uma É. atuação de polícia. E nós temos a faixa Mas de se eles fronteira. estivessem na fronteira, melhor equipados Com e com certeza, mais contingente, com mais o contingente. traficante ia pensar duas vezes antes de entrar. Antes de É entrar a isso própria aí, Polícia não tenha Federal, dúvida. se ela tivesse um efetivo Sim. maior E a nossa para polícia poder também, atuar, mais nossa preparada polícia, e um enfim. efetivo maior lá no GEFRON, né? E daí, Paulo, a O senhor gente tem um volta. abacaxi grande Eu queria para que ele descascar, respondesse a questão do secretário. GEFRON para mim, em termos de efetivo. Vai aumentar, a estrutura também vai aumentar?
Não só o governador Pio Taxi, não só ele está com foco muito grande na região de fronteira, e para isso, então, não há como se trabalhar a fronteira sem aumento do efetivo do GEFRON, sem pensar uma atuação também da Polícia Civil juntamente com o GEFRON, seja na atividade de inteligência, seja na atividade operacional, ou seja, numa tarefa mais fim da atividade policial. Mas isso é importante. E aí eu volto a falar da importância da integração e digo que é possível sim trabalhar essa integração, não só entre as polícias, mas também com o apoio do Exército, que pode desenvolver ações de segurança na fronteira, com o apoio da Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, que nós temos a BR, que passa ao largo dessa fronteira. Enfim, nós temos que usar a criatividade, usar o bom senso e principalmente trabalhar em cima de planejamento. E tecnologia também, né, secretário? Com certeza, a tecnologia. Eu já tive uma reunião na secretaria agora e nós vimos que nessa reunião já existe algo sendo pensado para comprar novos equipamentos de comunicação. E isso tudo é muito complexo. Quando se fala em segurança, em tecnologia, isso é muito complexo. Quando a gente fala em comprar rádio, comunicação, não basta a gente fazer uma licitação para comprar um equipamento de rádio. Não se compra um rádio, a gente compra um sistema de comunicação. Esse sistema de comunicação ele tem que ser digital para ele ter uma correspondência com todas as outras bases de mídia. Esse sistema que o governador comprou, que era para cópia. Land Rover. Land Rover não. Você parou isso aí. São os caminhões que estão equipados. Não, Land Rover não. Isso aí é Eder Rover, né? Não, mas esses caminhões são unidades diferenciadas. Esses caminhões vão ser utilizados? Vão ser utilizados. São unidades de gestão de crise. O senhor acha que essa é uma boa aquisição? É um material interessante para... É um material interessante que com certeza pode ser utilizado, sim. Mas o importante, gente, é quando eu falo que nós não podemos limitar a segurança pública a ações imediatas, eu quero dizer o seguinte: não basta termos as ferramentas se nós não soubermos como usar essas ferramentas. Operá-las, né? Por isso que eu falo que tem que ter um sistema, por isso que eu falo que nós temos que trabalhar com inteligência, com mapeamento de áreas criminais, de criminologia, áreas quentes, áreas onde a incidência é maior, para que nós possamos concentrar a atenção e os esforços que nós temos naquelas áreas, com equipamentos de comunicação sofisticados, bases de retransmissão de comunicação para que nós possamos falar por toda a fronteira, com equipamentos onde nós possamos acompanhar operações em tempo real. A operação vai estar acontecendo hoje em Sinop. Mas isso vai ser comprado? Nós temos uma sala de controle aqui para acompanhar isso lá. Vai adquirir isso? O governo, Pedro Táxi, já tem essa transação para adquirir? Porque não tem tempo muito. Isso é projeto, né? A gente pensa que 4 anos é muito tempo, mas... Até você licitar, até você fazer... Paulo, tem determinadas coisas que elas vêm acobertadas pelo manto da urgência. A aquisição de um sistema de comunicação, isso é urgente, porque o atual sistema que Mato Grosso tem hoje é digital. E o sistema digital não comunica com as outras bases de informática. Certo. Enfim, não adianta, isso é uma prioridade. E aí, para ser transparente... Dá para utilizar aquele RDC nesse caso? Pois é, isso que eu ia falar. Para ser transparente tem que ter a licitação. Aí tem que não, o RDC não tem como, porque a RDC foi só para a Copa. Mas só para a Copa. Independente. Já existe alguma coisa caminhando. Mas vem cá, a licitação também não é nada transparente. Tem muita licitação aí no governo que é arranjada. Então isso aí não quer dizer muita coisa. Se legaliza, né? Secretário, o senhor acha que a fronteira é o grande gargalo da questão da segurança pública ou da insegurança pública de Cuiabá e principalmente aqui da capital? Não acredito que a fronteira seja o grande gargalo, até porque o entorpecente que entra em Mato Grosso, ele não entra só pela fronteira seca com a Bolívia, como ele é também ele por avião pela fronteira norte que vem da Bolívia. No Pantanal. Enfim, eu acho, eu não reputaria que a fronteira é responsável por isso. O que eu acredito que toda uma situação já de muitos anos que veio sucateando a Secretaria de Segurança Pública, não obstante os esforços do Dr. Diógenes, que é uma pessoa muito competente, Dr. Alexandre Bustamante, mas não adianta você ter competência e não ter meios, e estar apeado ao cargo. Então, e isso é uma realidade, não quero com isso criticar o governo de A ou de B, senão constatar a realidade dos fatos, que a segurança não teve uma tensão política, uma tensão de vontade política, e tudo isso vem desaguando nesse clima de caos que nós vivemos hoje. Então, se hoje, como você está colocando, André, se é uma situação de segurança ou insegurança, isso se deve muito à falta de vontade política de se investir em segurança.
senhor quer dizer que esse governo atual não investiu em segurança pública? O governo atual não investiu, o governo passado investiu muito pouco. Enfim, nós estamos vivendo esse caos porque a segurança vem administrando tão somente o custeio já há muito tempo. É, porque se você pegar só questão de dados, os dados que foram passados... Nós tivemos 261 assassinatos em Cuiabá. Em 2013, esse número foi de 349. E esse ano já vai passar de 440 assassinatos. Então, nós temos aí um grande gargalo, principalmente na capital. E aí os motivos são os mais variados. São os mais variados. E eu quero tocar nesse assunto. O senhor tocou no assunto aí do falou do secretário Bustamante. E ele, quando deixou o cargo, ele tocou O Diógenes deixou o Diógenes, isso. Ele tocou num ponto aqui que é preciso você analisar o contexto dos assassinatos. Enfim, onde ocorreu, por que ocorreu, aos passionais, com quem ocorreu. Quer dizer, é meio que minimizar a situação. Ah, não, aquele lá morreu, mas aquele lá era traficantezinho. Ah, aquele outro lá era bandido. Morreu num confronto com a polícia. Mas também morreram policiais. Esse ano foram 17 PMs mortos. Claro que tinha gente fazendo bico e morreu fazendo bico, mas enfim. É como combater também essa questão dos policiais, né? As mortes dos policiais. E tem muito policial, já está vivendo em Cuiabá um esquadrão da morte. Né? Os PMs já estão executando bandidinhos ou bandidões. Você vê, é um pepino que você está pegando aí. Tem um abacaxi grande que você vai ter que descascar. Pepino ou abacaxi? É os dois. Escolhe. Uma salada de fruta. André, nós sabemos a realidade, eu estou bem consciente do que está acontecendo. Não basta eu me inteirar da situação da segurança interna, corpus, dentro das forças de segurança. Eu tenho conversado com muita gente da sociedade, eu também vivo aqui dentro e eu sei o que está acontecendo muito bem. Nós temos a exata dimensão da gravidade da situação. E não adianta também nós ficarmos assim, eu diria, sapateando, olhando para trás, olhando no retrovisor, porque o que está feito, está feito. O que nos cumpre agora é tentar consertar e imprimir. Eu toquei nesses números porque os números vêm subindo. Os números são reais. Progressão aritmética. São reais e são inegáveis. 440 assassinatos em Cuiabá em um ano é absurdo. É um Iraque isso aqui. A gente vive uma guerra. Os números são reais e são inegáveis. Nós só iremos conseguir enfrentar essa estatística com ações concretas. Nós, a partir de janeiro, já começaremos com operações de presença, operações abordando vários aspectos da segurança, não só operação de blitz, mas operações de presença. Por favor, o que é a operação de presença na prática? Nós temos vários focos de operações. Operação de estar no bairro, qual que é um bairro, como eu já disse, baseados em dados estatísticos, dados de inteligência, através do mapa de Kernel, onde se mapeia as ocorrências criminosas. Então a força policial vai para o bairro, vai mostrar presença, vai fazer revistas, vai acompanhar. Ao mesmo tempo entra o pessoal da inteligência com mapeamento de pontos de interesse, de segurança, para que nós possamos ir direto com cumprimento de mandados de busca e apreensão. Enfim, aliado a isso também, lei seca e outras medidas que eu não gostaria de adiantar nesse momento. Para não alertar. Os caras se preparam, Por isso que eu estou falando mais de forma genérica e operações de presença. Nós já temos três operações específicas, já com nomes específicos e com objetivos específicos de atuação de segurança pública. Secretário, onde atuarão? Essa operação de presença polícia não é militar, mais ou menos igual à polícia comunitária? Não. Não tem nada a ver, outra situação. O que eu queria perguntar para o senhor é a seguinte situação. O senhor vem do Ministério Público e o senhor está já adiantando aqui que algumas operações já vão acontecer já no início do ano. Mas não parece um jogo de gato e rato pelo seguinte, a partir do momento que o senhor toma uma medida dessa, faz um planejamento e a polícia vai para a rua, acredito eu até com um gás novo, que é novo governo, acredito que isso deva acontecer, dá uma sacudida, e lá no Poder Judiciário o cara ser solto no outro dia. É só para efeito de informação aqui, hoje ainda promotor, ele atuou no Ministério Público, comandou o GAECO, ele era comandante do GAECO naquela operação Arca de Noé,
que onde prendeu o bicheiro João Arcanjo Ribeiro. Só pra... Onde Pedro Taques era procurador Pedro da República. Pedro Taques era procurador, por isso eu confundi as nomenclaturas aqui. O Pedro Taques era procurador da República, hoje é governador eleito, e o Mauro Zaque era chefe do GAECO, né, Mauro? E Abdala. Mandou a Operação Arca de Noé aqui também. É muito boa a sua colocação. E como eu disse antes, nós estamos ainda desenhando... Experiência o senhor tem. Obrigado, obrigado. Como eu disse antes, nós estamos trabalhando uma política de segurança dentro de um projeto de gestão. Muito bem. Dentro desse projeto, e nós iremos por volta do dia 10, dia 8, 10 de janeiro, já fazer uma audiência pública com a sociedade para ouvir aqueles representantes da sociedade, representantes de classe, porque é importante que, para o fechamento dessa política, nós ouçamos a sociedade para que nós tenhamos uma percepção mais exata se nós estamos no caminho certo, se é isso que a sociedade espera. Enfim, mas dentro desse projeto que está sendo desenhado, ele vai envolver, dentro da divisão do Estado em RISPs, que são regiões de interesse e segurança pública, nós teremos, para que esse sistema funcione, a atuação do membro do Ministério Público, a atuação de um membro do Poder Judiciário. Iremos nos reunir com o presidente do Tribunal de Justiça, com a Corregedora do Tribunal de Justiça, para expor esse projeto de segurança pública, aonde um membro do Poder Judiciário, do Ministério Público, comandante de área, delegado regional, possam conversar entre si e desenvolver as ações de segurança no âmbito de suas atribuições e suas competências, conforme a orientação do plano de segurança. Então é necessário, e quando eu falo integrar, não são só as polícias entre si, mas integrar com o Poder Judiciário. O Ministério Público é uma ferramenta importantíssima na condução da política de segurança pública. Não pode ficar de fora. O Poder Judiciário não pode ficar de fora. De forma que, ao menos, e esse é o nosso desenho, uma vez por mês, além das reuniões que vão vir da base ao topo, cobrando e medindo resultados, nós vamos ter as reuniões que serão dirigidas pelo próprio governador do Estado, com a presença do Procurador-Geral de Justiça, do Secretário de Segurança, presidente do Tribunal de Justiça, de forma que nós possamos, num painel, olhar o que está acontecendo aonde, por que que tal área não atingiu o seu objetivo de contenção, de diminuição dos números da violência. Não atingiu porque naquela comarca o promotor de justiça ele ia pedir os mandados de prisão e ele não entrou com o pedido. O Procurador-Geral de Justiça vai estar presente nessa reunião, ele já nota e já vai levar essa demanda ao colega daquela comarca. Isso aqui dentro de Cuiabá e Várzea Grande, que a Cuiabá e Várzea Grande também serão divididas em áreas de interesse e de segurança pública, para que nós possamos ter uma atuação inteligente em cima das ocorrências criminais no momento em que elas ocorrem. Secretário, nosso tempo está acabando, mas nesse bloco, mas ainda dá para tocar num assunto que é muito sério. Como a gente falou aqui, 17 policiais militares morreram assassinados. Mas, pelo menos um desses casos, o militar morreu porque fazia um bico e foi morto pelo próprio colega. O que fazer para evitar que o militar tenha que fazer bico para sobreviver, secretário? Melhorar o salário dele. Melhorar o salário dele, óbvio. Mas e aí, como melhorar o salário dele? Tem que fazer um estudo, fazer um levantamento conforme a disponibilidade do orçamento, conforme a capacidade orçamentária do Estado. Né? O que importa, André, às vezes a gente, em razão de viver tantos anos submetidos a um sistema onde a segurança não foi prioridade, às vezes a gente acaba aceitando isso como uma verdade imutável. Absoluta, é possível, né? Sim, melhorar salário, é possível investir. Quando eu conversando com o secretário Bustamante essa semana, e eu falava em investimento, ele falou, não sabe o que é investimento, só sabe o que é custeio. Mas é possível, sim, desde que haja uma gestão responsável do orçamento, desde que o DETRAN seja olhado com cuidado, com responsabilidade, com o critério necessário. O DETRAN é um dos órgãos que mais pode colaborar com a segurança pública. É o segundo órgão arrecadador. Em termos de arrecadação, entende? Então, são medidas integradas das várias secretarias que eu acredito firmemente, com toda a tranquilidade, que dentro de um ano nós poderemos sim ter orçamento para investir. Até uma coisa é custeio, manter a máquina girando. Outra coisa é investimento. Até porque não é só a Polícia Militar. Não. Os investigadores da Polícia Civil, você tem ideia, vivem na mais completa tensão. É penúria. E
para ganhar. Não bastasse, e quando, querem ter reconhecido seus direitos, vão lá para a Assembleia se humilhar para deputados para aprovar uma lei que venha beneficiar a categoria. Não dá para conceber. Um policial militar ganhar R$1.400, enquanto um vereador inútil de Cuiabá recebe R$40.000 por mês. É isso que não dá. São essas distorções que precisam ser mudadas. Né, além da questão salarial, André, além da questão salarial, e não é só salário que vai trazer a sensação de bem-estar para o policial, seja ele militar, civil. Ele tem que ter salário, ele tem que ter colete com qualidade que segure um projétil quando ele está indo com um confronto. E seus direitos, tem que ter farda adequada, ele tem que ter viatura. Trabalhistas, enfim, reconhecidos. Enfim. O senhor vai mudar a farda da PM? Vai de voltar novo? Original? Esse é um assunto que nós vamos tocar. O azulão voltou para o Esse é um assunto que nós vamos tocar no próximo bloco. Afinal de contas, a PM de Mato Grosso está parecendo a PM de São Paulo com essa farda. E muita gente confunde mesmo. Você em casa não saia daí, daqui a pouquinho voltamos então com o procurador Mauro Zacchi, futuro secretário de Segurança Pública de Mato Grosso, tocando neste assunto e em outros mais assuntos polêmicos. Um instante só, até já. Música.